Oi, aqui é o Robert, tudo bem? Mais um vídeo de Elden Ring e hoje eu vou estar mostrando como você pegar o set mais escudo do Mor, que é esse escudão pesado aqui que tem essa habilidade de empurrar os inimigos. Além do mais, a armadura dele é uma das, se não a melhor em defesa dentro do jogo. Então vale muito a pena se você curte fazer build de tanque. Aí eu vou estar mostrando a maneira mais rápida de conseguir, para você poder pegar ele logo no começo e já ficar OP. Se estiver gostando dos vídeos e tutorial, já deixa aquele like para dar uma força. E se não for um inscrito ainda, te convido a conhecer o canal. Tem diversos vídeos, tenho certeza que você vai encontrar algum que vai gostar. Para a gente começar a quest do Mor, a gente vai precisar vir aqui para esse ponto em frente ao castelo. Ele vai estar sentado segurando um pote. Daí basta você interagir com ele. Together, for Mikala the Kind. Many things. We have found. Então ele vai se apresentar um vendedor. É só você comprar qualquer coisa que ele vai habilitar mais opções de diálogo. Daí é só você esgotar a conversa outra vez. O que eu vou mostrar agora não é obrigatório para conseguir a armadura, mas é importante você visitar esse NPC chamado Tialar, que fica aqui nessa área do mapa. Ele é um vendedor de venenos e um dos seguidores de Leda. Converse com ele até esgotar os diálogos. Ah, caso você queira, aproveite para pegar o frasco de perfume de veneno, que é uma das novas armas da DLC. Após conversar com ele, vamos voltar para o nosso amigo Mor. Ele e Tialar são conhecidos, e ele pede para você entregar esse xarope preto para ele. Eu quis mostrar essa parte da missão porque depois ela abre outra linha de missão. E eu não tinha certeza se poderia perder o xarope se não conversasse com o Tialar. Feito isso, podemos voltar ao nosso objetivo. Após esgotar a conversa, vamos seguir para esse ponto do mapa, bem na entrada do castelo. Quando isso vai acontecer? Após você receber essa mensagem, basta você voltar e falar com o Mor. Ele vai estar bem desanimado sem saber o que aconteceu. Daí é só você conversar com ele até aparecer a pergunta. Você vai ter três opções de resposta para escolher, sendo elas duas importantes que vão determinar como essa missão vai terminar. Deixar para trás, permanecer triste para sempre e eu não sei. Como nosso objetivo é pegar essa armadura rapidamente, vamos na pior escolha, que é permanecer triste. Caso você escolher a opção deixar para trás, a gente vai encontrar ele só no final do jogo em uma batalha que ele vai morrer e depois a gente vai poder pegar a armadura dele. Mas isso no final do jogo. Mas vamos focar no jeito rápido. Após isso, ele vai ficar muito triste e desiludido, então vai de arrasta para cima. Podemos encontrar o loot dele nesse ponto do mapa, bem próximo à igreja. Ele vai estar caído no chão, agarrado com esse bicho aqui. E é só você pegar o set dele e o escudo. Ah, e também o sino dele, caso você queira entregar para a vendedora. Eu sei, é um pouco pesado, se tratando de um personagem bem bacana. Mas aqui é Elden Ring e quase todo mundo se dá mal. Só chegou a hora dele. Esse foi o jeito mais prático de você pegar uma das melhores armaduras do jogo, além de ser bem mais estilosa que aquela armadura de bode que a gente tinha. E esse é o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Se puder dar aquela moral com seu like e sua inscrição, vai ajudar demais nas produções de conteúdo. Um forte abraço, tudo de bom e até já!